Zampone é um prato feito com a pele do porco. Vocês vão ter que tirar essa pele muito cuidadosamente, sem rasgar ela. E ele é recheado com carne magra, mais ou menos uns 60%, e outras carnes mais gordas de porco. Tem alguns lugares que eles utilizam miúdos também. Essa carne ela é moída, muito temperada. Uma coisa que caracteriza muito a cozinha na Renascença são as especiarias. Então, o zampone geralmente leva canela, um pouquinho de açúcar, noz moscada, páprica doce, pimenta, um pouquinho de vinho. É importante, antes de rechear, marinar essa carne um pouco. Nesse pé de porco aí de vocês, tem uma parte que está aberta, que é por onde ele estava pendurado. Vocês precisam costurar bem. Depois que vocês costurarem com o recheio dentro, ele tem que ficar bem... Não pode ficar arrochado. Aquela coisa bem arrochado, bem firme. Vocês podem enrolar ele num voal ou num pano e cozinhar. Não cozinhar na pressão, tá? Porque a pressão, o negócio vai explodir. Então, sem pressão, pode finalizar no forno para dar uma douradinha. E é isso, gente. Tempero, habilidade, delicadeza, técnica. Semifinal de MasterChef, né?